Ok, então vamos lá. Vamos começar por fazer aqui uma visita guiada a um fichário que eu já partilhei convosco há uns dias, que mostra como os predicados e os repórteres, os blogs em geral, podem ser tratados como se fossem dados. Ou seja, da mesma maneira que nós temos dados que são números ou que são texto, também podemos ter dados que são blocos, que são predicados, repórteres ou mesmo comandos. Vamos então começar por ver os dois primeiros blocos que nós encontramos aqui neste exemplo. Notem que não, neste ficheiro não existe um único guião que tenha início quando ocorre um determinado evento. Estes blocos que aqui estão organizados de maneira a que nós os executemos passo a passo, verificando quais é que são os resultados em cada instante, ok? E não constituem propriamente um programa. Este primeiro conjunto de blocos aqui altera uma variável chamada o predicado. Portanto, convém vermos se essa variável de facto está definida aqui, está definida apenas para este. Para este ator, chamado Alonzo Church, chama-se o predicado, e eu escolhi visualizar essa variável no palco, como vocês aqui veem, de maneira a que em cada instante eu possa ver o que é que ela está a guardar. Notem eu posso ter visualizações de várias formas. Se eu carregar no botão direito do rato, em cima desta visualização, vejo que estou com o visor grande. Poderia escolher o visor normal. O visor normal inclui o nome da variável, que no nosso caso não nos interessa, e por isso eu vou pôr simplesmente o visor grande. Neste momento, a variável contém valores que resultaram da execução em momentos anteriores. Algum de vocês não está a usar auscultadores? Eu estou com os escutadores e tenho o som do microfone desligado, só ligo Ok. quando vou falar. André. André. Bom. É que estava a fazer um certo feedback o som, mas enfim. Portanto, como vocês veem, eu tenho esta variável unicamente com o objetivo de podermos ver o que está guardado nela em cada instante, porque senão eu definiria variáveis de guião, como aqui está. Mas é mais fácil ir verificando o que está guardado nela se ela for uma variável de ator. Ok. Ela neste momento guarda o resultado de uma execução anterior. Vamos, portanto, executar estes dois primeiros blocos e ver o que é que acontece. Portanto, o que nós fizemos foi guardar dentro da variável predicado o resultado desta expressão que aqui encontram e que é a mesma que está aqui em baixo. O resultado desta expressão é verdadeiro. A razão para isto ser verdadeiro pode não ser muito evidente inicialmente, mas é a seguinte: quando nós não preenchemos as ranhuras dos blocos, as ranhuras são preenchidas automaticamente pelo BIOB com texto vazio. Ora, como nós temos aqui um predicado, que é a disjunção ou entre um igual e um menor, presumivelmente para implementar a noção de menor ou igual, obviamente que o espaço vazio, o texto vazio, é igual ao texto vazio, certo? Portanto, aqui esta condição, este predicado dá verdadeiro. Ou seja, se eu arrastar aqui para o lado estes dois predicados e os executar à vez, este deve dar falso e este dá verdadeiro, porque, naturalmente, o texto vazio não é menor do que o texto vazio, ok? E o texto vazio é igual ao texto vazio. Mas tudo isto para vos dizer, simplesmente, que aquilo que eu coloquei dentro desta variável, o predicado, ou melhor, aquilo a que a variável predicado se refere não é ao predicado propriamente dito, que aqui está, à expressão que aqui está, mas sim ao seu valor, que foi calculado. Portanto, depois de fazer esta alteração, o predicado contém o valor verdadeiro. E é isso que aparece aqui. Isso é claro para todos, não é? Sim. Ok.
Deixem-me só repetir aqui esta mensagem que tinha colocado no TeamViewer para quem chegou agora. Saber que nós estamos a emitir o som através do Skype, para se poderem ligar. Deixa-me ligar aqui. Eu vou ligar temporariamente o microfone também aqui no. Mas vocês têm desligado do vosso lado, não deve causar problema. André Felipe, faça um favor e vejam esta mensagem que eu aqui coloquei para ligarem o áudio através do Skype. Ok. Então vamos ver agora o que se passa no conjunto de blocos seguinte. Neste bloco nós encontramos uma diferença, que é uma diferença crucial. Estamos a usar um operador que está definido aqui nos operadores e que se chama o repórter. Okay? Se vocês forem comparar o que aqui está com o que eu arrastei para aqui, veem que é diferente. Mas que diabo, eu disse que era o repórter e aqui está the block. Porquê é que está este de bloco em vez do repórter? Por causa de um bug do BIOB. Cada vez que eu guardo um bloco, que eu crio um programa, um guião qualquer, com um destes blocos, o guardo e eu volto a carregar no BIOB, ele desfaz-me a tradução do português e volta-me a pôr o inglês, ok? E a única forma de eu voltar ao original é vir aqui ao bloco e carregar na seta para a direita, ok? E depois outra vez para a esquerda. Viram? Portanto, surgiu aqui outra vez o repórter. O repórter tem uma ranhura e essa ranhura aceita tanto um repórter como um predicado. Aliás, um predicado é uma forma especial de repórter. Também acontece que quando vocês colocam um predicado dentro deste bloco chamado o repórter, ele muda de forma para refletir aquilo que está lá dentro, ok? Viram? Neste caso pus um predicado, ele ficou com a forma do predicado. Se eu tivesse colocado um repórter, ele mantinha a sua forma arredondada, ok? É simpático. E é por isso que havia tantas diferenças em relação ao que estava aqui e o que está aqui. Primeiro, porque ele adapta a forma. E em segundo lugar, porque o nome não... Quando nós voltamos a carregar um ficheiro que inclui destes blocos, o nome, em vez de estar traduzido, aparece em inglês. Deixem-me só acrescentar aqui o André Felipe e o Tiago. Ok. Então vamos acrescentar André Felipe. André Felipe? É lá. André Vicente? Sim. Tu tens os escutadores? Eu tenho. Só se isto estiver aqui alguma coisa mal. Está a fazer. Quando eu falo, aparece aí um sinal como se tu estivesse a fazer feedback para aqui. Deixa ver aqui uma coisa, só. André Felipe? E agora? Ok, André Felipe. André Vicente. Estão-me a ouvir? Ah, ok. Está bem. Perfeito. Perfeito. André Vicente, estás a ouvir também, não estás? Rui, estás a ouvir, não estás? Eu estou, professor. André Felipe também está, e o Tiago. André Vicente é que se calou. Eu desliguei aqui. Veja lá se agora ainda faz eco. Se ainda faz o... Por enquanto não. Se fizer, peço-te o favor de desligar o teu microfone e só o ligares quando precisares de falar, está bem? Ok, está bem. Ok, então vamos lá.
Portanto, para que é que nós precisamos deste repórter aqui? A diferença é que quando eu uso este bloco chamado repórter e coloco dentro dele um repórter ou um predicado, o que vai acontecer é que este repórter ou este predicado não vão ser calculados imediatamente. Ou seja, não vamos verificar se o resultado deste predicado é verdadeiro ou falso. Ou se eu pusesse aqui uma multiplicação, por exemplo, ele não ia calcular o resultado desta multiplicação imediatamente. Notem, se eu carregar aqui para calcular o resultado de uma multiplicação e não preencher nenhuma destas duas ranhuras, elas assumem automaticamente o valor zero e o resultado disto é naturalmente zero. Eu não quero que isso aconteça, eu quero é passar, este bloco, este repórter ou este predicado que aqui está, para dentro deste bloco chamado o repórter, de maneira que ele não seja já calculado, o seu cálculo seja adiado. Se eu conseguir assim adiar o cálculo deste predicado, então aquilo que eu vou guardar na variável o predicado agora já não é o resultado do cálculo deste predicado, da sua invocação, se quiserem, passa a ser o predicado propriamente dito. Notem a diferença. Vou executar outra vez aqui e aparece cá em cima na variável verdadeiro. Agora vou executar estes blocos e o que aparece aqui é, vou executar outra vez, o predicado propriamente dito. Aqui na variável fica guardado outra coisa que já não se parece tanto com o predicado, simplesmente, mas que resulta exatamente no mesmo. Ou seja, é um bloco chamado guião, que por acaso também existe aqui, que tem lá dentro um reporta, que tem um predicado que nós queremos. Okay? Portanto, o resultado é equivalente. Aquilo que ficou guardado no predicado, portanto, agora, na variável predicado, foi uma referência para um predicado propriamente dito. E reparem que eu posso usar este bloco, o predicado, isoladamente, sem o atribuir diretamente a nenhuma variável. Okay? Portanto, se eu carregar aqui, aparece-me, como vocês veem, o predicado propriamente dito. Não foi invocado. Ok? Então, como é que nós podemos agora invocar ou calcular o resultado de um predicado? Podemos, uma vez que o predicado é referenciado pela variável o predicado, agora vamos à palete de controlo e encontramos dois blocos que são muito importantes para isto. Um deles, que é o que nós vamos usar aqui, é este, o resultado da invocação de. O outro chama-se executa e vamos usar depois em código que vamos desenvolver mais tarde. O resultado da invocação de é este bloco. Aquilo que vocês encontram aqui é call. O resultado da invocação de é a minha tradução de call. Okay? Este bloco aparece em inglês por causa daquele bug no BIOBID que eu já vos tinha falado. Eu vou carregar aqui na seta para a esquerda, lembrando-me que aqui estava uma entrada de 5. E agora carrego na seta para a direita e já aparece o bloco com o texto em português, como era suposto. Portanto, o que é que nós vamos fazer aqui? Vamos simplesmente... E a mesma coisa aqui, aliás, eu estava a falar do de cima, não é? Em bom rigor. Ok, vamos aqui alargar isto para se ver melhor. Ok, então aqui vamos invocar o predicado... E vamos ver qual é que é o resultado. Vamos dizer qual é que é esse resultado. Como o predicado é este que aqui está, a sua invocação vai resultar no mesmo que se eu invocasse diretamente este. Ou seja, como tenho as ranhuras vazias e o espaço, o texto vazio é igual ao texto vazio, o resultado vai ser verdadeiro. Portanto, vamos carregar aqui e ver que apareceu de facto verdadeiro ali. Ok? Vou repetir para toda a gente ver. Portanto, surgiu aqui verdadeiro. Isto acontece porque eu não passei nenhuma entrada a este predicado. Quando eu invoco um predicado explicitamente desta forma, através deste bloco especial chamado o resultado da invocação de, eu posso lhe passar entradas. Para obter essas entradas basta-me carregar nestas setas. Portanto, se eu carregar na seta para a direita, vou acrescentando entradas. Se carregar na seta para a esquerda, vou removendo entradas. Okay? Aqui embaixo... Vou fazer a invocação com apenas uma entrada. A entrada tem o valor 5. Mas se vocês olharem para o predicado, o que o predicado tem cá dentro é um repórter, é o repórter
Ou dinheiros. É este predicado que aqui está, que tem 1, 2, 3, 4 ranhuras. E nós estamos a passar apenas um valor para 4 ranhuras. O que é que ele vai fazer? Ele vai preencher cada uma destas ranhuras com este único valor. Quando nós passamos um único valor, ele preenche todas as ranhuras com esse valor. Ok? Portanto, vamos ver o que é que acontece. Ah, antes de calcular, antes de executar este bloco, vamos nós mentalmente verificar qual é que é o resultado. Se ele preenche todas as ranhuras com 5, 5 não é menor do que 5, mas 5 é igual a 5. Portanto, o resultado tem que ser verdadeiro. Carregamos aqui e confirmamos que, de facto, é verdadeiro. Ok? Ver outra vez. Verdadeiro. Embaixo, vamos fazer a mesma coisa com entradas 5 e 3. Ok? Notem que aqui está call ainda. Eu vou deixar de traduzir isto para português, porque vocês já perceberam qual é a ideia. Estamos a passar duas entradas, 5 e 3, para 4 ranhuras. E o que acontece é que, quando o número de entradas não corresponde ao número de ranhuras, então, uma de duas coisas pode acontecer. Ou só há uma entrada, e ela é distribuída por todas as ranhuras, ou se há mais do que uma entrada, então, essas entradas não são colocadas em lado nenhum, e as ranhuras permanecem todas vazias. É o que se passa aqui. Portanto, apesar de eu ter passado 5 e 3, como tenho 4 ranhuras, o BIOB diz, não sei preencher estas 4 ranhuras com estas duas entradas, e por isso não vou preencher nada. Não preenchendo nada, temos outra vez texto vazio igual a texto vazio, que é verdade, e portanto este ou resulta no valor verdadeiro. Ok? E aqui está. Apesar de ser 5 e 3, não é? E nós podíamos imaginar que ele colocaria aqui o 5 e aqui o 3, aqui o 5 e aqui o 3. Que se fosse o caso, daria obviamente falso esta disjunção. Finalmente, aqui em baixo, vamos fazer a invocação do predicado, mas agora com um número de entradas, 4, que é exatamente igual ao número de ranhuras no predicado. E vamos passar 5, 3, 5, 3, portanto as entradas são distribuídas. Estas entradas, aliás, têm um nome especial, os valores que eu passo para a entrada de um predicado chamam-se argumentos. Portanto, aqui na realidade, eu estou a passar argumentos ao predicado, ao invocá-lo. Estou a passar 5, 3, 5, 3. Portanto, o 5 aparece aqui, depois aparece o 3, depois aparece outro 5 e aparece o 3. De facto, agora eu estou a verificar se o 5 é menor ou igual ao 3, coisa que manifestamente não é verdade. Portanto, se eu executar este bloco, o resultado vai ser falso. Ok? Muitas vezes nós estamos interessados em guardar o predicado, não apenas como um predicado cheio de ranhuras vazias, mas indicar explicitamente quais são as entradas, como é que elas se chamam, e colocar em todas as ranhuras vazias, para que não haja nenhuma dificuldade de interpretação da nossa parte. Portanto, como é que fazemos isso? Da mesma forma que aqui em cima nós tínhamos o repórter, podemos, carregando na seta para a direita, especificar quais são as entradas que pretendemos. Foi isso que foi feito aqui em baixo. Porquê é que aqui em baixo aparece the block input names em vez de um repórter, nomes das entradas? Bem, porque BOB tem um bug, já vos tinha dito. Portanto, se eu carregar aqui para a esquerda e depois para a direita, já tudo aparece como era suposto. Como eu não sei se estas variáveis se mantiveram, vou aqui garantir que elas ficam as versões atualizadas para que não haja dúvidas. Ok? Portanto, agora estou a obter o repórter, que é este predicado que aqui está, mas que agora digo explicitamente que recebe duas entradas e que tem os nomes cardinal 1 e cardinal 2. Eu podia mudar os nomes, portanto, basta-me carregar em cima destas entradas mudar o nome, sem problema nenhum. Ok? E estas duas entradas, portanto, vão ser usadas como? A primeira vai ser usada do lado esquerdo em ambos os operadores e a segunda do lado direito. Okay? É exatamente isso que nós queremos, porque nós queremos que este predicado seja usado para calcular o menor ou igual. Portanto, vamos executar e vamos ver o que é que fica aqui dentro da variável.
E vamos ver o que é que o Alonso diz que está dentro da variável do predicado. Ok, vamos chegar aqui o Alonso mais para baixo e vamos executar outra vez. Perfeito. Os aspectos não são exatamente iguais, mas o efeito é o mesmo. Portanto, ficaram guardados dentro da variável, ficou guardado um guião com nomes das entradas 1 e 2 que reporta o resultado da invocação desta expressão, que envolve três predicados, na realidade, dois predicados dentro de um predicado ou, com os valores das entradas que foram indicados. Conclusão, se nós aqui invocarmos o predicado durante e dissermos o seu resultado, o que é que vai acontecer? Bom, estamos a invocar o predicado, que é este, e não estamos a passar valores para as entradas. Ok? Se não passamos valores para as entradas, então aquelas entradas vão ficar com o texto vazio. E, portanto, o resultado vai, obviamente, ser verdadeiro outra vez, porque o texto vazio é igual a texto vazio aqui, certo? E o que é que acontece se eu passar 5 apenas, só uma entrada no lugar de duas? O que acontece é que a primeira entrada vai ficar, portanto, aqui o cardinal 1 vai ficar com o valor 5 e a segunda vai ficar vazia. Como 5 não é igual a texto vazio, nem é menor que texto vazio, o resultado vai ser falso. Bem, pelo menos é isso que é suposto acontecer. O B e o B aqui, de vez em quando, não é assim muito consistente. Desta vez foi. E já me aconteceu aparecer aqui um verdadeiro, pelo que eu recomendo vivamente que, quando um predicado ou um bloco tiver um determinado número de entradas, as preencham todas. Pelo menos neste caso em que estão a fazer invocações. Ok? Vou só fazer a tradução para o português aqui, já agora. Portanto, aqui tinha o 5. Aqui em baixo vamos invocar de novo, só que em vez de passarmos apenas uma entrada, um argumento, vamos passar 3 e 5. Vamos passar 3 e 5 como argumentos para um predicado que tem duas entradas. E, portanto, o 3 vai ser usado para inicializar esta entrada cardinal 1 e o 5 vai ser usado para inicializar cardinal 2. E depois vai ser reportado o valor de 3 igual a 5 ou 3 menor que 5 e o resultado vai, obviamente, ser verdadeiro. Ok? Até aqui tudo bem? Sim. Ok, então vamos lá continuar. Vamos agora começar a usar um bloco definido por nós. Este bloco chama-se diz o valor da invocação do repórter, depois passa-se-lhe um repórter com entradas 5 e 3. Vamos editá-lo para ver como é que ele funciona. O objetivo aqui é mostrar que nós não só podemos guardar referências para repórteres em variáveis, como podemos passar repórteres como argumento para blocos definidos por nós, e esses repórteres vão ser, portanto, acedidos através de entradas, como este aqui. Esta entrada chama-se o repórter. Vamos ver de que tipo é que ela é. Carrega aqui na seta para a direita. O repórter é do tipo repórter. Novidade. Ok? Portanto, este, como é do tipo repórter, tanto aceita repórteres normais, aqueles que resultam em valores numéricos ou textuais, como predicados, ou seja, aqueles que resultam em valores booleanos. Deixem-me cancelar. E temos aqui primeira entrada e segunda entrada. Ambas entradas muito simples, que são de qualquer tipo, não tem tipo especificado. O que é que o bloco faz? O bloco começa por dizer, vou dizer o repórter, durante 2 segundos. Depois diz o repórter, podemos aumentar aqui o tempo para 5 segundos, para termos algum tempo para olhar para ele. Depois vai dizer um texto mais complicado, que é a junção de várias coisas, vai dizer assim, vou dizer a invocação do... Aqui falta um do repórter com as entradas, depois diz a entrada, e depois diz a segunda entrada, e termina com um ponto. Depois de dizer isto durante 2 segundos, vai invocar o repórter que recebeu a entrada, e que, portanto, vem daqui de fora, com as entradas que recebeu também de fora, a primeira entrada e a segunda entrada. Okay? Está aqui call, poderia estar a versão portuguesa, como vocês sabem, basta andar com as setas para a esquerda e para a direita para isto ficar correto. Portanto, é este o código que nós temos. Eu vou
fazer ok para que ele fique disponível. Eu vou editar outra vez para nós podermos ir seguindo o que se passa aqui. Vou colher aqui um bocadinho. E agora vamos ver o que é que acontece neste caso. E o que acontece é, se calhar, algo que nós não estávamos à espera. Portanto, ele vai dizer: vou dizer o repórter, e em vez de dizer um repórter, ele diz zero. A seguir, diz: vou dizer este. Ui. Isto está aqui um feedback esquisito. Ok. Já está tudo com os micros desligados, não é? Bom, já voltou ao normal, não há crise. Portanto, o que é que aconteceu? Não aconteceu o que nós estávamos à espera. Eu vou repetir. Portanto, aparece, vou dizer o repórter, e aparece zero em vez de um repórter. Depois ele avisa-nos que vai dizer a invocação do repórter com as entradas 3 e 5 e depois nunca mais diz nada. Aliás, fica aqui pendurado. Vem que o bloco continua a execução e não termina. O que é que está a acontecer? O que aconteceu foi que eu não passei o repórter lá para dentro. Não passei o repórter como argumento para dentro deste comando. Porquê? Porque justamente me esqueci de usar aquilo que tinha usado anteriormente e que é o bloco, o repórter, ou the block em inglês. Vou pôr aqui em português. O repórter. E, portanto, o que aconteceu foi que o resultado deste repórter foi obtido imediatamente. Ele calculou espaço em branco mais espaço em branco. Se vocês se lembram, espaço em branco mais espaço em branco significa somar zero com zero, o resultado foi zero. Ok? Como veem. E, portanto, o que eu passei para dentro deste comando foi, aqui no lugar de repórter, zero. Por isso, quando ele diz o repórter durante 5 segundos, inicialmente, o que vai dizer é zero. A seguir, eu vou tentar invocar o repórter através desta variável, mas o que aquela variável guarda não é o repórter. O que ela guarda é um número inteiro com o valor zero. E, portanto, eu não posso invocar. E é um erro tentar fazê-lo. O que eu preciso, por isso, é de garantir que este repórter da soma não é calculado antes de invocar o comando diz o valor da invocação do repórter com entradas qualquer coisa, mas sim que o que é passado para dentro deste comando é o repórter propriamente dito. Ok? Vamos ver então o que é que acontece se nós passarmos o repórter propriamente dito. O resultado é bem diferente. Vou dizer o repórter e aparece o repórter. Depois ele diz: vai calcular, vai invocar o repórter com as entradas 5 e 3 e dizer qual é o resultado. O resultado é 8. Ok? Portanto, notem a diferença. Aqui em cima eu não pus este bloco, o repórter, a envolver o repórter que nós queríamos. E, portanto, o que o BIOB fez foi calcular o resultado deste repórter. Como não tinha nada especificado nas ranhuras, foi 0 mais 0 e o resultado foi zero. Aqui embaixo ele não chega a fazer a soma, só faz a soma já dentro deste comando e apenas quando eu lhe digo para invocar o repórter que eu recebi do exterior com as entradas que são correspondentes à primeira entrada e à segunda entrada. Há uma forma mais simples de eu especificar que o que quero é passar a este meu comando. Não o resultado da invocação do repórter, mas o repórter propriamente dito. Deixem-me só tentar aqui mostrar-vos. Portanto, a alternativa a indicar o repórter é colocar o repórter aqui dentro com esta fronteira cinzenta. Estão a ver a diferença? Aqui não tenho fronteira cinzenta e aqui tenho fronteira cinzenta. Esta fronteira cinzenta tem um significado especial. Significa: não calcule já. Transforma isto simplesmente no predicado que é e passa ao predicado tal e qual, sem calcular, para dentro do comando, neste caso. Então vamos ver o que é que acontece. Ele vai dizer o repórter, aparece o repórter, como nós queríamos, e agora finalmente vai invocá-lo, aqui embaixo, com as entradas correspondentes ao 3 e ao 5 e ao 3, aliás, e portanto aparece 8, como era suposto. Ok? Vamos agora voltar atrás. Lembram-se do que está no predicado? O que está no predicado é isto. Ok? Naquela variável. E agora vou pedir ao bloco para dizer o valor da invocação do repórter, o predicado, com entradas 5 e 3.
Ora, se eu passar o 5 e o 3, o 5 vai ser usado para inicializar esta entrada, o 3 esta, e portanto ele vai verificar se o 3 é, se o 5 é igual ao 3 ou se o 5 é menor que o 3. Obviamente que não é verdade nenhuma nem outra, e portanto o resultado disto vai ser falso. Ele vai dizer ao repórter que está aqui, tudo bem, e a seguir vai invocá-lo com 5 e 3 e vai dizer que o resultado é falso. E o que é que acontece se eu lhe passar agora 3 e 5? Se passar 3 e 5, as entradas estão invertidas. Como 3 é menor do que 5, o resultado tem que ser verdadeiro. Ok? Vou dizer o repórter, é o mesmo. Agora, vai dizer o resultado da invocação e é verdadeiro. Ok? Uma chamada de atenção final. Notem que aqui, embaixo, na última versão, que eu até me esqueci de indicar que isto era um erro. Duplicar, ok? Aqui eu tenho claramente um erro. Porquê? Porque estou a passar o valor da variável, o predicado, na forma envolvida numa fronteira cinzenta, ou seja, não calculada. Na realidade, estes ovais com os nomes das variáveis são também repórteres, eles próprios. Se eu estou a dizer para não calcular o resultado deste repórter, então o que estou a passar para dentro do meu comando é o próprio repórter do predicado. Já vamos ver o que é que acontece. Portanto, se eu carregar aqui, vai aparecer, vou dizer o repórter e aparece o predicado. Quando eu o chamo, em vez de aparecer um resultado 8, o que aparece é o valor para o qual. Aliás, o predicado referenciado pela variável o predicado, ok? Isto é um bocadinho difícil de entender, é normal, não há nenhum problema com isso. É só um alerta para que vocês não deixem surgir nestas circunstâncias o cinzento aqui em torno das nossas variáveis, ok? André Vicente, diz qualquer coisa. André, já passou. Ok. Não sei o que é que acontece ao Skype de vez em quando, fica com este resultado. Mas agora, eu não vos disse é como é que vocês conseguem colocar, por exemplo, neste caso, o repórter mais aqui, dentro deste espaço, ficando com as fronteiras cinzentas. Se vocês deixarem, aproximarem o repórter desta ranhura, ela aparece-vos assinalada, não é? Com um quadrado branco. Se largarem neste momento o repórter, ele é colocado tal e qual. Colocado tal e qual, vocês sabem que neste caso não é o que nós pretendemos, porque significa calcula o valor da soma e pega no valor da soma e passa para dentro deste comando. E o que nós queríamos não era passar o valor da soma, o resultado da soma, mas queríamos passar a soma propriamente dita, enquanto repórter. Vamos aproximar outra vez e vamos ver o que é que acontece. Primeiro surge aquele quadrado branco a dizer que nós podemos largar e este bloco que temos nas mãos, ou segurado pelo rato, vai ficar dentro daquela ranhura. Podemos aproximar um bocadinho mais. E aparece-me uma coisa curiosa, é que este bloco que eu estou a segurar fica com a fronteira cinzenta, com a borda cinzenta. Esta borda cinzenta significa, não calculo já, envolvo num daqueles blocos sensores o repórter e passo-o para dentro do meu comando, que é exatamente o mesmo que nós tínhamos aqui em baixo. Ok? Aqui em baixo acontece rigorosamente a mesma coisa. Ok? Portanto, se nós pegarmos no predicado e o aproximarmos, ele cai direitinho dentro da ranhura. Se aproximarmos demais, ele fica com a fronteira cinzenta e, neste caso, a fronteira cinzenta é um erro. Neste caso é o que pretendemos, neste caso é um erro. Okay? Da mesma forma, se eu usar o bloco repórter, também não quero que ele tenha a fronteira cinzenta. Okay? Eu quero que o repórter caia direitinho dentro desta ranhura. Se eu deixar que a fronteira cinzenta surja, é um erro. Aqui nesta demonstração, eu pretendo demonstrar o erro, portanto vou manter a coisa errada. Ok?
Muito bem. Portanto, isto foi para nos permitir perceber como é que os blocos podem ser usados como dados. Viram que eu guardei o ficheiro, ok? Fiz save e tudo o que era blocos em português, dos que dizem respeito a este tratamento dos blocos como dados, foi transformado de novo em inglês. Isto é um erro do BIOB, como eu já vos tinha dito. Ok? Dúvidas? Dúvidas agora só mesmo com a prática. Ok. Perfeito. Então vamos fazer aqui um pequenino exemplo. Um exemplo diferente, aliás. Eu vou abrir aqui, criar um novo projeto. Que não. Vou mudar aqui para o Alonso. Aquelas inicializações básicas, o traje normal. Quem é que você já programou noutras linguagens? Eu. Em que linguagem? Várias. Web, PHP, okay. JavaScript. Então vamos fazer aqui uma coisa que provavelmente vai soar conhecido. Mas vamos devagarinho, ok? Vamos começar por fazer um pequenino guião que arranca quando se carrega na bandeira verde e que o que faz é criar uma lista, ok? Guardá-la. Eu vou-lhe chamar simplesmente a lista porque é só um exemplo. E guarda dentro da variável a lista. Ou melhor, a variável a lista passa a referir-se a esta nova lista. Portanto, preciso de alterar a variável a lista para uma lista que eu vou criar de propósito para o efeito, que vai conter 5, 11 e 8, vamos supor. Ok? Agora, vamos pôr o nosso Alonso a dizer o que está nesta lista, ok? E, portanto, podemos pôr assim. O conteúdo da lista é, e agora vai dizer no passo seguinte, durante uns segundos mais, 5, vai-nos dizer a lista, ok? Vamos executar. O conteúdo da lista é 5, 11 e 8. Até aqui, líquido. De acordo? Sim. Ok. Então vamos agora arranjar uma forma de percorrer esta lista e dizer e fazer com que o Alonso diga o valor de cada item da lista isoladamente. Como é que podemos fazer isto? Precisamos, obviamente, de usar um ciclo. Concordam comigo? Sim. Então, vamos aqui ao controlo. E o ciclo mais simples que podemos usar para fazer isto é repetir um determinado número de vezes. Comprimento da lista. Exatamente. Portanto, venho aqui, escolho aqui o nosso repórter chamado comprimento da lista, arrasto para aqui a lista e ele vai repetir o que está aqui dentro um determinado número de vezes, ok? Portanto, agora vamos pôr, diz, agora o que ele vai dizer vai ser razoavelmente complicado. E para que isto não fique muito, muito comprido, eu vou fazer aqui um truque, ok? Reparem, se eu quiser juntar texto, ir concatenando texto para construir mensagens grandes, eu tenho que usar este bloco, não é? A junção de olá com o mundo. Eu posso fazer isto de maneira a ir compondo uma mensagem mais comprida. Eu vou criar um novo bloco. Vou dizer que é um bloco dos operadores, chamado, que é um repórter e que se chama mais. Ok? E vamos dizer que tem uma entrada que é o primeiro texto. E vamos dizer que isto é do tipo texto. E vai ter uma segunda que é o segundo texto, que é também do tipo texto. E agora vamos dizer que o que ela
devolve, okay, aquilo que ela reporta cá para fora é o resultado da junção do primeiro com o segundo. Ok? Eu vou abrir aqui outra vez. Editar. Ok? E agora posso simplesmente escrever assim. Ah, já agora posso fazer aqui uma pequena alteração também, para isto ficar mais bonito. E que é, quando eu defini a primeira entrada, eu posso lhe dar um valor por omissão. Posso dizer assim, olá. E no segundo caso, posso pôr um espacinho aqui, que é conveniente. E no segundo caso, posso dizer que tem um valor por omissão, que é mundo. Ok? Já viram que apareceu aqui? Apareceu aqui o bloco já com o olá mundo lá dentro. Se eu mandar executar, aparece olá mundo, exatamente o que eu queria. Ou seja, em vez de usar este bloco que fica com texto, uns blocos muito compridos, vou usar simplesmente mais, na presunção de que todos percebemos que mais para cadeias de caracteres, para texto, significa concatenar. Ok? Claro para todos? Então agora vamos pôr aqui Sim. e podemos usar este mesmo bloco tantas vezes quantas. Ai, perdão. Tantas vezes quantas queiramos. Portanto, vamos dizer assim. O item na. O item da lista na posição. E agora, espaço. E agora temos que pôr aqui mais um item. E aqui temos de pôr uma posição. Eu para já vou pôr assim. Com cardinal. Depois nós temos de decidir o que é que pomos aqui dentro. É. Ops, o problema agora é que eu preciso de pôr o valor. Então tenho que fazer outra junção. Está para aqui. Portanto, o item da lista na posição cardinal. Oi, já fiz a geneira. Desculpem lá. Arrastei aquilo que não queria. É, aqui devia estar. É. E agora aqui quero pôr o valor do item, mas quero também acrescentar um ponto final. Portanto, preciso de outra junção. E aqui vai surgir o ponto final. Ok? E aqui quero pôr o item que está na posição que eu estou a percorrer. Estão a perceber a ideia? Se eu executar isto neste momento, o que acontece é que o que é mostrado não é o que eu quero, como é lógico, não é? O conteúdo da lista é 5, 11, 8 e depois vai dizer o que está na posição cardinal é item cardinal. Obviamente não é isto que eu quero, certo? Como é que eu posso aceder aos itens da lista? Posso aceder usando este bloco aqui. Portanto, se eu puser aqui isto e passar aqui a lista, ele vai-me dizer o que está na primeira posição da lista. Portanto, se executar agora o bloco, ele vai-me dizer que o conteúdo da lista é 5, 11, 8. Eu já agora vou reduzir aqui este. E depois diz-me que está na posição cardinal é 5. Está-me sempre a dizer que está na primeira posição. Como é que eu posso ir mudando de posição? Sugestões? Ou acrescentando um contador No, como uma variável. ok. O nome que. Exatamente, eu vou usar uma variável. Não se chama um contador. Certo? Porquê? Porque um contador é algo que conta qualquer coisa. Por exemplo, conta os elementos pares da lista. Certo? Aqui eu vou usar aquilo que nós chamamos mais vulgarmente um iterador. É algo que me permite iterar ou percorrer uma estrutura de dados, neste caso uma lista. E é muito típico os meus iteradores terem nomes simples, como i, por exemplo, embora também possam ter nomes como a posição. Aqui vamos usar i para simplificar. E vamos inicializar esta variável de iteração chamada i com que valor? Com Com 1. Estamos numa linguagem onde o primeiro item das listas tem o índice 1. Ok? Vamos inicializar com 1 e agora vamos usar o i aqui, no sítio onde estava este cardinal. E aqui vamos dizer, para ele me dizer qual é o item i da lista. Neste momento, se eu carregar aqui, vai aparecer justamente algo que não é o que nós queremos. Vai dizer sempre que é o 5. Porquê? O que é que nos falta?
falta-nos acrescentar Exato. Um valor cada vez que dizemos. Exatamente. Porquê? Porque este ciclo repete, tem aqui um passo que consiste numa ação e num progresso, e nós tínhamos esquecido do progresso. Sem progresso, ok, não conseguimos. Bem, em geral, os ciclos sem progresso não terminam, só que este ciclo repete que aqui está não depende do valor do i. Portanto, esta variável ali não é propriamente uma variável de controle do ciclo. Só seria se nós tivéssemos a usar um ciclo desta forma, até que qualquer coisa em que aqui na condição estivesse o i. Seja como for, é o progresso do ciclo e, portanto, ele não progride. Ele não progredia melhor. Agora já progride. Portanto, vamos executar. E o conteúdo da lista é 5, 11, 8. E agora diz, está na posição 1 é 5, na posição 2 é 11, na posição 3 é 8. Tal como era suposto. Ok? Perfeito. Ok. Como o exercício está terminado, não é nada que seja novidade para vocês. Vamos é agora começar a modularizar estas coisas, colocando estas instruções dentro de um bloco criado para o efeito. Deixem-me só dar aqui uma olhada. Ok. Portanto, como é que vamos fazer isto? Vamos pegar, vamos criar um bloco. Vamos chamar a este bloco. Este é um bloco que serve para, enfim, dizer coisas. E, portanto, eu vou pô-lo aqui na aparência. Embora, em bom rigor, também pudesse colocar nas listas, porque é para dizer o valor de uma lista. Ok? Portanto, diz todos os itens. Ok? Ou melhor, diz cada um dos itens da lista, ok, e depois vamos colocar uma entrada. Aqui vamos pôr a lista, que é do tipo lista. E agora podemos arrastar para aqui. Este código, garantido que esta variável a lista aqui é a entrada e a mesma coisa aqui neste caso. Ok? Vamos ver se a coisa ficou disponível. Está cá. Diz cada um dos itens da lista. Vamos editar. Aqui, obviamente, eu vou passar a variável lista para dentro deste novo comando que eu criei. E vamos executar e ver o que é que acontece. O conteúdo da lista é 5, 11, 8 e depois diz 1, 5, 2, 11, 3, 8. Ok? Até agora também não há novidade nenhuma. O que eu gostava agora de fazer é uma coisa um bocadinho mais subtil. Vamos tentar convencer aqui o nosso BIOB. Aliás, vamos tentar criar um comando que tem semelhanças com este comando que aqui está, mas é mais genérico. Okay? Ou seja, eu na realidade o que gostava de fazer era ter aqui um bloco que me permitisse percorrer todos os itens da lista e ao qual eu passaria isto que aqui está. Ou seja, eu diria a esse bloco, olha, aquilo que eu quero fazer para cada um dos itens da lista é dizê-lo. Qual é que seria a vantagem de eu ter um bloco desses? Bom, é que era um bloco que não ficava agarrado a realizar esta ação de dizer cada um dos itens da lista exatamente com o texto que aqui está, em que eu depois podia fazer tudo o que eu quisesse com cada um dos itens da lista, bastava passar-lhe blocos diferentes. Em vez de dizer, poderia pensar, em vez de podia ir acumulando valores no outro lado e assim sucessivamente, ok? Vamos ver como é que podemos fazer isto. Vamos criar um novo bloco. Agora já não serve para dizer necessariamente coisas. É um bloco genérico que eu vou criar dentro das listas. Embora em bom rigor também pudesse criar, já vamos ver, dentro das estruturas de controle. Vai ser um comando, ok? E então, como é que nós lhe vamos chamar? Vamos chamar-lhe assim, para cada
item da lista faz. Ok. Portanto, este vai ser o nome. Muito bem. Para cada item da lista. Bom, aqui precisamos de um sítio onde a lista entre. Eu vou tirar esta vírgula que ficou aqui a mais e vou pôr aqui uma nova entrada, que vai ser a lista, que é do tipo lista, naturalmente. Para cada um, e depois temos aqui o faz, aquela vírgula que eu tirei há bocadinho, vou colocá-la aqui. Okay? Para cada item da lista, lista faz o quê? Bom, eu agora, aqui no sítio do faz, eu gostava de lhe passar um comando. Ok? E, portanto, vamos pôr aqui um comando ou mais. Podia ser uma pilha deles, uma sequência deles. Portanto, um guião, na realidade, é um guião. Portanto, eu vou criar aqui uma entrada que seja um guião. Ok? E há duas formas de o fazer. Vamos ver aqui os vários tipos. E a forma que eu vou usar é esta. Vou usar uma, aqui não aparece traduzido, C-shape. Ou seja, vou deixar entrar um guião, mas de forma a formar uma forquilha. Uma forquilha na qual eu depois posso encaixar blocos deste lado. Ok? Vamos carregar aqui em OK. E vem aqui o que apareceu foi o nome da variável e depois aqui uns parênteses retos, que significa que é o correspondente a uma forquilha. Vamos ver o que é que apareceu aqui. Na palete das listas. Ora, cá está. Isto significa que nós, em BIOB, podemos criar novos blocos que servem para fazer a execução de outros blocos. Okay? Exatamente da mesma forma que aqui no control temos, por exemplo, o se, então, ou até que, ou o repete 10 vezes. Okay? Então isso significa que eu poderia chegar aqui e, em vez de dizer cada um dos itens da lista, poderia pôr este meu novo bloco. Okay? Este comando, e dizer assim, para cada item da lista, agora passava-lhe a lista, faz isto. É claro que isto não vai funcionar. Porquê? Porque não existe nenhuma variável i aqui. Ok? Portanto, não temos o i. Vamos tirar daqui o i. O i estava aqui. Vou deixar aqui o espaço vazio. E aqui também não temos o i. Correto? Bom, em bom rigor, não sabemos muito bem o que é que isto vai fazer. Vamos pôr aqui esta lista para garantir que é a mesma e vamos ver o que é que acontece. Se eu executar isto neste momento, vai acontecer alguma coisa? Não, porque este meu comando está vazio da Silva. Portanto, se eu agora mandar executar, isto termina rapidamente. Portanto, diz o conteúdo da lista é, mostra a lista e depois não faz mais nada, acabou. Eu tenho que colocar aqui dentro qualquer coisa. Ok? Aqui dentro é que eu vou fazê-lo executar cada um dos guiões que vai recebendo. Entretanto, deixem-me passar aqui para fora outra vez este diz, ok? E garantir que não acontece nenhuma desgraça. Passo para aqui a lista, ok? E é isto que eu queria ter ali dentro. Deixa eu ver se eu aqui não removi, não. Portanto, isto era o que eu queria ter aqui. Já vimos que este aqui não sabemos muito bem onde é que vamos buscar este i. Nem sei se há algum i. Ok? E agora eu queria dar uma forma de reproduzir dentro deste meu novo comando aquilo que já existia dentro deste. Mas este era específico. Este dizia exatamente desta forma. O outro vai ser genérico. Ou seja, eu não quero aqui ter este diz dentro. Eu vou tirar este diz daqui. Não me interessa. Ok? Vou deixá-lo aqui, só para o caso dele desaparecer dali, se eu fizer algo mais nele. Portanto, o que é que vamos fazer? Para cada item da lista, a lista faz o guião. Vamos criar uma variável guião chamada i. Ok? Vamos alterar o i para 1. Vamos repetir o comprimento da lista vezes. Garantir que é a mesma. Ok? E vamos adicionar um ao i no fim de cada um dos passos do ciclo. Bom, aqui falta-nos a ação do ciclo. O que é que nós gostávamos de fazer? Nós gostávamos de executar
aquilo que for, que foi passado aqui dentro da forquilha. Como é que podemos fazer? Aquilo que foi passado dentro da forquilha está referenciado por esta variável aqui. Eu agora quero executar. Portanto, tenho que vir aqui ao controlo e em vez de usar, como usei há bocadinho para os reporters, o resultado da invocação de, vou usar este outro bloco, que é um comando e que se chama executa um determinado bloco com determinadas entradas. Eu vou arrastar para aqui e tenho que lhe dizer, obviamente, o que é que ele tem que executar e vai ter que executar o guião. Ok? E o que é que lhe vou passar como entrada? Reparem, aqui temos duas ranhuras. Uma, e esta por acaso aqui não tem ranhura, porque tem cá o 1 neste momento. Mas é como se tivesse, não é? Nós gostávamos de lhe poder passar. Bom, aqui queríamos que estivesse o índice. E aqui queríamos que tivesse o item propriamente dito. Vou tirar isto daqui e vamos ficar com duas ranhuras. A primeira ranhura é o correspondente à posição e a segunda é correspondente ao item propriamente dito. E eu, a dar-lhe, não queria que isto executasse. Então tenho que lhe passar duas entradas. Este executa tem aqui uma seta, hein? Posso carregar, né? E posso-lhe especificar duas entradas. Okay? A primeira das entradas é naturalmente o i. A segunda das entradas é o quê? O item i da lista. Portanto, venho aqui buscar este bloco e digo é o item i desta lista. Okay? Portanto, vou executar este guião que recebi aqui como entrada e que vai ser, neste caso particular, este diz, com estas duas entradas, o i e o item i da lista. Como aqui, este bloco que vai estar guardado aqui no guião tem duas ranhuras vazias, estas duas entradas vão ser usadas para inicializar, respectivamente, esta primeira ranhura vazia e esta. Vamos ver. Faço OK, já guardei e vamos ver o que acontece. O conteúdo da lista é. O que está na posição 1 é 5, o que está na posição 2 é 11, o que está na posição 3 é 8. Viram como é que isto funcionou? Portanto, eu estou-me a basear no facto de haver aqui ranhuras vazias. Isto não é o código mais fácil de entender. Eu gostava de alguma forma, poder usar aqui variáveis para especificar o que é que eu estou a colocar em cada uma destas posições. E é isso que eu vou fazer a seguir, melhorando um bocadinho este bloco. Posso editar então o comando e vou dizer assim: para cada item, perdão, para cada item, o item, e vou dizer que este item, agora aqui, tomem atenção, eu vou tornar esta variável interna, que era uma variável de entrada interna a este bloco, vou torná-la visível ao invocador e vejam o que é que aparece ali. Eu, entretanto, deixem-me só vir aqui, perdão, não era isto que eu queria, duplicar isto, só no caso de acontecer alguma desgraça. Portanto, vejam o que é que acontece ali quando eu carregar aqui no OK. Portanto, ele vai acrescentar o item. Ah, surgiu aqui como se fosse uma variável, viram? Ok, deixem-me tirar isto, porque a lista não devia estar aqui. Ok, para cada item. Esperem lá, eu ouvi aqui qualquer coisa que não correu bem. Ah, porque eu não cheguei a carregar em tornar a variável interna visível ao invocador. Portanto, eu vou tornar esta variável visível e aqui aparece aquela variável, ok? Esta variável, o item, na realidade, é uma variável interna aqui ao nosso comando. Para cada item, o item. E agora vou, já agora, também me dava jeito de saber a posição em que os itens estão. Na posição. E agora aqui no meio vou acrescentar outra variável chamada a posição. E vou dizer que é também visível ao invocador. Notem que estas variáveis apareceram aqui com estas setinhas para cima. Significa que elas são empurradas para quem executa ou invoca a minha este comando, ok? Aqui apareceu a lista que não era o que eu queria.
Eu vou tirar este bloco e vou voltar a pô-lo aqui, que já aparece como eu quero. Portanto, para cada item, o item na posição, a posição da lista, esta é a única entrada verdadeiramente, as outras é como se fossem uma espécie de saídas. Eu vou executar o quê? Bom, este bloco. Mas agora não tenho i. O que é que eu tenho? Tenho aqui a posição. Portanto, posso colocar aqui a posição. E agora tenho o item, escuso de ir indexar a lista, posso pôr diretamente aqui o item. Ok? Só que agora temos aqui um pequenino problema. Se executarmos isto, não vai funcionar. Ok? Portanto, o conteúdo da lista é, mostra a lista completa. Agora diz posição 0, 0. Porquê? Bem, porque aquelas variáveis item e a posição dentro deste bloco, dentro deste nosso comando, não foram sequer inicializadas, elas não estão a ser usadas. Aqui, a posição é a variável que vai ser usada em vez desta variável i. Nós não precisamos já desta variável i, porque temos ali uma variável especificamente para percorrer cada uma das posições, e chama-se a posição. É a posição que eu vou inicializar com 1, é a posição que eu vou adicionar 1 no fim de cada passo do ciclo, ok? E é a posição que eu vou. Aliás, nem vou precisar de entradas aqui no guião, portanto, eu vou simplesmente executar o guião. O comprimento da lista. Preciso é de atribuir algum valor, naturalmente, ao item, porque o item ainda não tem nenhum valor. Antes de executar o guião, portanto, eu tenho que guardar na variável o item corrente da lista. Preciso de fazer uma atribuição. Ou seja, vou aqui, antes de executar o guião, alterar o item para o item corrente da lista, que é o que está na posição que eu estou a fazer evoluir. Naturalmente, desta lista que recebi como entrada. Portanto, vou alterar a variável o item, que é uma variável de entrada que está disponível para quem invoca, para o que está na variável a posição, aliás, na posição, a posição da lista. Esta variável a posição é também uma variável que fica disponível para o exterior. Se eu agora guardar, posso verificar que de facto acontece aquilo que era suposto. O conteúdo da lista é. Está na posição 1 é 5, o que está na posição 2 é 11, o que está na posição 3 é 8. Como nós queríamos. Ou seja, nós estamos aqui de alguma forma a reproduzir estruturas de controlo. Eu ainda posso fazer uma estrutura de controlo mais genérica do que esta. Ok? Deixa-me pôr aqui assim. Agora temos duas formas de percorrer, não é? Uma delas é muito completamente específica. Eu fiz um comando que serve para dizer um a um os itens da lista. Depois fiz um comando mais genérico. Este comando serve para executar o que eu quiser para cada um dos itens em cada uma das posições de uma lista. Portanto, eu podia dizer, mas da mesma forma que podia dizer, podia fazer qualquer outra coisa. Ok? Agora vou fazer uma ainda mais genérica, que não diz respeito necessariamente sequer a listas. Vou fazer assim: criar um bloco. E vou dizer que pertence aqui às estruturas de controlo. Vai ser um comando e chama-se para entre e qualquer coisa fazer faz, aliás. E agora vamos ver o que é que nós devemos ter aqui. Para nós gostávamos de conseguir com este comando fazer variar o valor de uma variável entre dois limites. Uma forma simples é eu dizer que aqui o para é o valor de uma variável, vou-lhe chamar i, ok? E vou dizer, é uma daquelas variáveis que estão disponíveis para quem invoca. Ok? Portanto, surgiu aqui com esta setinha. Eu, entretanto, vou aqui ao controle para vocês verem o aspecto com que isto fica. Para i entre o valor inicial,
que vai ser um valor numérico, um número, e o valor final, que vai ser também numérico, faz o quê? Executa um guião. Portanto, aqui nós queremos, mais uma vez, o guião. Faz o guião. Ou se, em vez de faz, podem pôr executa. Se calhar até é mais claro. Eu já lá vou alterar. E vai ser um C-shape. Para que este bloco apareça com um espaço no qual nós podemos encaixar outros blocos. Outros comandos, aliás. Vamos pôr aqui. Executa. Já fica melhor. Para ir entre 10 e 10, executa. 10 e 10, porque 10 e 10? Não gosto muito disto. Vou fazer isto aparecer daqui. Vamos ver como é que estes blocos estão. Ok. Ah, está aqui. Tenho de valores numéricos, mas não tem nada lá dentro. Bem, se calhar era simpático para o utilizador. Da mesma maneira que nós aqui no repete, temos repete 10 vezes automaticamente, era simpático que aqui dissesse para ir entre 1 e 10. Não é muito importante, mas ajuda. Se a pessoa não saber como é que se usa o bloco, fica com uma ideia melhor. Portanto, vou pôr um valor por omissão aqui no valor inicial, que é 1. E vou pôr no valor final um valor por omissão, que é 10. Ok. O bloco, neste momento, ficou com este aspecto. Ok? Agora vou pôr aqui. E o que é que nós gostávamos de fazer? O que gostávamos de fazer era, dentro deste bloco, colocar o diz. Ok? Portanto, gostava de dizer assim, para i, entre 1 e, será que é 10? O que é que vocês sugerem que eu ponha aqui? O comprimento da lista. Mais uma vez, de acordo? Portanto, venho aqui e digo, é o comprimento da lista. Ok. Portanto, para ir entre 1 e o comprimento da lista, executa o item na posição. E agora aqui vou arrastar este i e ponho aqui. É. Bom. Simples. Então agora eu vou buscar aqui o indexador, não é? Coloco aqui dentro. E digo que é o item i da lista. Aqui tem que arrastar a lista para aqui. E pronto. E isto deve resultar, de acordo? Portanto, mas qual é que é o valor de i já agora? Pois, essa é uma boa questão. Se eu executar isto, o que é que ele me vai fazer? Nada. Porquê? Porque nós aqui dentro, em editar, não colocámos ainda nada. Este i vai ter que ser inicializado. Então vamos inicializar. Deixa-me só mudar aqui. Ok, já desapareceu o eco. Não. Ok, então vamos inicializar o i. O i tem que começar com que valor? Com um, enfim, neste caso particular. Eu quero inicializar com o valor inicial, em geral. De acordo? Exato, exato. Ok. Quero ir até um determinado valor do i. Qual é o valor do i até onde eu quero ir? É até o valor final. Correto? Portanto, vou usar um até que. Ok. Vou repetir até que o i seja maior do que o valor final. Ok? Reparem que eu ponho maior. Certo? Para que na última execução do passo, que é aquela em que eu incremento o i no fim do passo, não se esqueçam, tenho o progresso. Vamos lá ver. Adiciono um i, isto vai estar aqui no fim do passo. Portanto, depois de eu incrementar pela última vez o i tem que passar a ser maior do que o valor final. Ok? Porquê? Porque antes disso ele não era maior, ou seja, era menor ou igual. Compreendem isso? Espero eu. Portanto, aqui tenho que pôr o i. Até que o i seja maior que o valor final, eu vou adicionando um ao i. Falta-me, obviamente, aqui antes do progresso, executar qualquer coisa. Portanto, venho aqui ao meu bloco de controlo e venho cá buscar outra vez este maravilhoso bloco, este comando que executa um guião que eu passo aqui como argumento e coloco aqui o guião.
que vai executar, portanto, aquilo que eu coloquei aqui dentro da forquilha. Ou seja, neste caso, este bloco diz. De acordo? Portanto, neste momento já é fácil perceberem o que é que valor é que o i toma. O i vai tomar rigorosamente todos os valores, um por um, entre 1 e o comprimento da lista. Ficou claro? Sim. Ok, então vamos lá. Carrega aqui em OK. E vamos ver se de facto a coisa funciona. E pronto, quem que se queixou de que o B e o B não tinha um ciclo correspondente ao ciclo for que existe noutras linguagens, pode deixar de se queixar, porque ele está aqui e eu posso usar para o que eu quiser. Ok? Perceberam a ideia? O B e o B é suficientemente flexível e potente para me permitir criar novas estruturas de controle, novos comandos de controle, com exatamente a estrutura que eu quero. E se eu estou habituado a determinadas estruturas noutras linguagens, posso reproduzi-las no B e o B com muita facilidade, como vocês veem. Tudo isto recorre à possibilidade de eu passar, neste caso, um comando, este comando diz, como argumento para dentro de um bloco. Ok? Aqui no guião. E recorre também, naturalmente, à possibilidade de eu tornar visíveis determinadas variáveis para o exterior de um bloco, como aconteceu aqui no caso do i, ou como acontecia aqui no caso do item e da posição nesta alternativa. Neste momento, como vocês veem, nós temos três formas diferentes de percorrer todos os itens da lista. Okay? Primeira é ter um bloco especializado, este aqui. Este bloco serve rigorosamente para fazer isto, nunca servirá para fazer mais nada. A única coisa que varia é a lista. Posso lhe passar uma lista diferente, mas o que ele faz com a lista é sempre o mesmo: é sempre dizer para cada um dos itens exatamente com o texto que aqui está. O item da lista na posição 1, suponhamos, é 5, suponhamos. Depois um ponto. Não faz mais do que isto. Temos agora este outro. Esta forma alternativa é através deste comando, que é o comando para cada item na posição, a posição da lista, lista faz um determinado guião. Este já é um bocadinho mais genérico. O que ele faz com cada um dos itens da lista é o que eu quiser. Portanto, não está fixo. Eu posso lhe passar, é uma das entradas, é este guião. A lista, obviamente, também é uma das entradas. Estes dois não são propriamente entradas. São saídas para todos os efeitos, não é? Que me permitem depois usar os seus valores aqui. Agora, não é tão genérico como este último, obviamente. Mas o facto de não ser tão genérico também torna o código mais expressivo. Ou seja, normalmente eu opto não por soluções tão genéricas como esta, porque esta solução aqui, não, quando vocês olham para este para, só quando olham para o segundo, o terceiro argumento. Aliás, para a segunda entrada que aqui está, é que percebem que isto está relacionado com uma lista e, portanto, é genérico demais, eu diria. Aqui nós temos uma solução que não é tão genérica quanto isso. Este bloco foi feito para percorrer todos os itens de uma lista e fazer qualquer coisa que depende do que o programador quiser. Portanto, ele pode dizer, mas pode fazer qualquer outra coisa. Este bloco é tão genérico que nem sequer diz respeito necessariamente a listas. Eu posso usar para fazer outra coisa qualquer. Ok? Por vezes também é útil, obviamente. Está bem? Portanto, moral da história: os blocos podem ser usados como dados. E isso é verdade tanto para os blocos predicados e a reporters como para os blocos que são comandos. Ok? Ficou entendido? Sim, agora é uma questão de experimentar também. O professor Exatamente. Pronto. depois vai disponibilizar este. Exatamente. O que é que eu vou fazer agora, já nos próximos minutos? Vou disponibilizar não esta versão exatamente que nós estivemos aqui a desenvolver, mas uma versão com uma pequenina, mais sofisticada, sobretudo neste ciclo aqui, neste para, que permite que o valor inicial seja superior ao valor final. E quando o valor inicial é superior ao valor final, ele, em vez de fazer crescer o i, falo de crescer. Ok? Portanto, se eu dissesse para i
entre 10 e 1, então o I variaria 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu vou-vos dar essa solução, está bem? O que eu vos recomendo depois é que vocês estudem essas soluções e tentem implementar blocos parecidos com esses. Aliás, eu ainda não o redigi, mas não sei se vou conseguir fazê-lo hoje como estava previsto, aliás, como enunciado de trabalho final, mas no máximo amanhã publico o trabalho final desafio 5. E o desafio 5 vai ter a ver com coisas como estas que nós tivemos a ver hoje. Está bem? Ok. Sim. Pronto, meus caros, desculpem esta aula ser tão pouco interativa, mas é um bocadinho difícil garantir interatividade através deste meio. É mais fácil em pessoa. Está bem? Claro. Bom feriado, ok? E a gente vê-se para a semana. Ok, professor. Adeus. Deusinho.